Sementeira de Nossa Senhora e São Luís Orione. Mensagem de Fé e Esperança, 27 de abril. Saudação Trinitária. Nossa sementeira, nós juntos, todos nós juntos, agradecendo a Deus de estarmos juntos. Manda para nós recados que as pessoas mandam sobre a sementeira. Eu vou ficar muito contente. O Padre Luiz, o José Nildo, o Sr. João e a equipe, então, que trabalha na sementeira. O Eros, a Eva e o Bertani, o Cláudio, porque olha, a Nancy do Vado. Hoje vamos refletir mais um pouco sobre a Eucaristia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de Deus nosso Pai, Deus bendito nosso Senhor, do Divino Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Falai, Senhor. Proclamação do Evangelho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Em verdade, eu vos digo. Quem crê, possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram o maná no deserto e morreram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para entender a palavra de Deus. Alimento. Todos os alimentos são bons. Todos os alimentos alimentam o corpo. E hoje Jesus faz uma aproximação, comparação e desaproximação, distinção entre o maná e a Eucaristia. O que é o maná? É o pão que Deus deu ao povo, é o pão que Deus nos dá. E alimenta o nosso corpo, não nos deixa morrer de fome. É a água, é a luz, é a planta, é a comida. Tantas coisas que alimentam o nosso corpo são fundamentais, são importantes para nós. Como o maná no deserto foi importante para aquele povo morrendo de fome. Como o pão que você leva para os pobres, para quem está passando necessidade, para quem está precisando de ajuda. A roupa, a casa, o remédio, a saúde. Mas estamos falando de um pão que alimenta o espírito. Nós não somos somente corpos, nós somos espíritos vivos. E Jesus nos dá a Eucaristia. A Eucaristia é o alimento do espírito. Busquemos o pão que alimenta o corpo e o pão que alimenta o espírito. A Eucaristia é Jesus. E que Deus cuide de nós e nós cuidemos uns dos outros. Oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo.
Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça. Nós os pedimos, a fim de que, conhecendo pela embaixada do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, possamos, por sua paixão e morte, chegar à glória da ressurreição. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pensamentos espirituais de São Luís Orione. Não sejas conveniente com as falhas, nem com a preguiça, nem com os vícios. Uma coisa é ter compaixão, outra é ser cúmplice. Que possamos ir ao encontro dos irmãos, se necessário for, fazer a correção fraterna, porque revela, expressa nosso amor para com todos. Sermos compassíveis, sim, mas jamais cúmplices. Que Deus nos abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ave Maria e avante.